E esse aí sou eu. Vou levar vocês agora para conhecer um pouco da feira de gado de João Alfredo aí. Isso é a feira de animais de João Alfredo aí. Vou deixar uma musiquinha de fundo aí para não ficar o vídeo tão chato aí. E aqui embaixo, dando só um panorama aí. Vou levantar o voo agora. E aí em frente, pessoal, é a feira de caprinos e ovinos aí, ó. Entre esses carros aí, esses caminhões aí, esses bandeirantes. Aí vou deixar essa musiquinha aí pro vídeo não ficar tão chato aí. Tô me aproximando mais aí, ó. Essa muvuca aí é a feira de caprinos e ovinos aí, ó. Toda segunda-feira de manhã. Essa feira é realizada a partir das 4 horas aí. Se você quiser comprar um caprino, um ovino gordo, você tem que chegar cedo, que o pessoal compra o escuro ainda. Vou levar para as outras cidades aí, para abate, para frigorífico e enfim. João Alfredo fica a cerca de 110 km da capital Recife. Vou dar um tiro, vou levar vocês agora até lá na feira de gado. Então tem os curral, o do gado é aí, já aparecendo lá em cima no. Em cima da direita do vídeo aí, ó. Vamos me aproximar mais para mostrar para vocês aí, ó. Lembrando que a arroba do gado, pessoal, aqui na região tá de 300 contos, gado gordo, viu? E poucas pessoas têm o gado. Dá uma baixada mais aqui. O gado deu uma esquentada até que teve mais um movimentinho de gente aí, de comprador, de vendedor, como vocês podem ver aí, ó, a imagem do alto. Tô dando um giro aqui, ó, lá na à direita que tá aparecendo lá é a feira de suíno. Realizada a feira de suíno também. É aquela casa, tipo aquele galpão que você tá vendo, é o matadouro público de João Alfredo. Tipo essa casa aí, é na frente. E aí embaixo aí é a feira de suíno. Vamos girar aqui, aí vai aparecer mais um estacionamento aqui, ó. Os caminhão boiadeiro. Ter a noção aí. Apareceu lá no canto superior da tela do lado direito também já a feira de caprinos e ovinos. Vamos girando, vamos mostrando aí. É isso aí, pessoal. Vou deixar vocês agora só curtindo o vídeo aí. Desde já agradeço a todos.